Se torne um profissional em jogos de tiro. Obtenha vantagens com o controle da Visual Controles. Links na descrição. Minhas balas de carne nessa porra não, velho. Tem um caminhão aqui. Derrubei! Nossa! Caralho, velho! Caralho, Ale! Ah, achei que tá em cima, ele tá em cima de mim, mano. Acertaram! Inimigo, mano, esse Stu ele tá com alguém rezando ele infinitamente, velho. Mano! É, tem um McQueen. Caralho, Oi! Enemy UAV, ah? Mano, alguém clipa aí, guys. A Maria entrou. Mano. Toma! Nossa! Caralho, que finalização louca! Você vai ressar o cara pra DT. Drake, vamos. Oh, pulou. Dei azul em um. Você toma. Dá o anel da esquerda. Cadê você? Tô subindo, tô aqui no papel, fica aqui. Tem cara aqui. Olha aqui, um elevador tecnológico! Ah! Então vem aqui no aberto, filho. Tô indo, parceria. Ah, tá cheio dos pacotes baleia e usa essa skin. Vocês estão de sacanagem com a você! Minha cara, velho. Mano, não tem uma vez que eu jogo com vocês, vocês pegam o helicóptero e vocês não se matam, cara. Vocês! Eu poderia ter matado todos. Fazer o teste com todo mundo fechar a live hoje. Fazer o teste do Switch. Jogar o Pokémon Yellow. O quê? Mano, mas deve ser aí no prédio. Não, deve ser aqui, com certeza é aqui. Cara, deve ser no primeiro andar o cofre, velho. Não vai ser em cima, tá ligado? Alguém sabe o andar do cofre, chat? Ai, vou morrer. Abaixa. Que isso? Mano, onde você tava, seu bosta? Onde que ele tá? Derrubei um, derrubei dois. Aí é foda, mano. Derrubei três. Caralho, perigo. Boa. Aí é muito... Vindo do fundo. Deu, deu. Deixando o menor aqui de dead foda, eu nem... Caralho, que isso aí no mapa aí? Ah, tem outro loadout se você quiser. Ah, tá todo mundo lá em cima. Pode postar essa partida no YouTube aqui. Rodei o mapa inteiro, conhecendo Nova Verdansk. Me impressionei. Incrível. Tá até a porção do jogo. Aqui. É, eu comprei o caixa do time pro time ignorar a minha caixa. Tá tirando. Nada? Eu acho que não. Yes! Não! Filha da puta! Olha, ah, feijão purê, carne caiu. Bora aqui, vou na frente. O quê? Ah, ele morreu? O quê? Clipa isso aí, mano. Clipa isso aí, mano. Activision. 0800-3060. Alô, Activision. Tem uma reclamação pra fazer. Vai. Nu! Mascado. Tá foda. Ah, o cara veio atrás de mim, velho. Meu Deus! Não! Não! Eu morri, tá? Técnico! Alex! É que o pai é piloto aqui, não. Eu não consigo usar o stop power no helicóptero, que merda! Quer ir na outra caixa já? Não. Ai, caralho, que moço! Bateu lá no meio. Qual a chance, cara?
seguinte aí, ou isso aí embaixo? Stolen tem um talento excepcional para roubar, apareceu ali em cima. Por isso que chama Stolen, né? É verdade. Olha quanta grana. Aqui, ó. Destrancar cartão com acesso nível 3, ó. Acesso 2. É, mas não dá. Você consegue fazer? Ai, ai, ai. Roubado. Safado. Safado. Nossa, bônus especialista, vem aqui, ó. Bônus especialista peguei, pra todo mundo, mano. Nice. Peguei um. Especialista, cara, a gente precisa sair daqui, velho. Agora a gente tem todos os... Você não consegue abrir os outros? Não, não abre. Talvez o nível 2 tá entrando ainda, nível 2. Ele vai entrando nível 2, nível 3. Olha quanta grana a gente tem, meu Deus. Será que não é cada contrato? Olha, a Mona Lisa. Tem... Cada contrato... Não, mas porque só dá pra pegar um por time, né? A gente tá com todos os perks do jogo, viu? Só pra avisar. Tá. É, o problema é gastar essa grana, né? Vai ser... São os caras, mano. Ó o carro. Alvo da caçada em atividade. Ixi. Acaba com isso. Ele é a caçada. Coincidentemente. Nossa! Que isso? Que é isso, Horta? Que é isso? Toma dá aqui o ônibus pra comprar. Dá pra comprar o sapo de vocês de novo aí, ó. Que é isso, novinha? Que é isso? Mirando. Mano, você quer que eu objetivo atualizado. Assegurar. Nossa, tem um avião. Fudeu. Quebrar minha plate. Sem placa. E aí? Puxou sem placa? Puxou. TT3? Nossa, que. Vem puxar. Tá por fora? Nossa. Ai, o comerzinho do. Ah, eu ia finalizar com o Ramba Edio! Ah, o helicóptero! Eu tava ali, mano! Que isso aí, Edio? Tem que finalizar, mano. Já tá usando só ali, Joe! Mano, eu tava muito mano, na paz, cara, mano. Rapaz. Meu Deus, ninguém caiu no trem, meu Deus. Eu nem vou clipar isso, não.